marcial. Cara, expectativa muito grande. Esse evento que o Ratinho vem organizando aí há algum tempo já. Eu acho que é o que representa tanto trabalho que essa liga vem fazendo durante muito tempo. Nós estamos aqui com a Jaque, representante feminina, hoje no evento. Nós estamos... Era voltar a fazer o evento que... Vamos de novo. Vamos dar um show hoje. Tentar. É de Muay Thai, mas... Tá, cara. Tem uma... É uma coisa ligada à outra, mas não é. Não é, isso. Ele se surpreende, né? Pelo jeito, o equipamento, o ringue. Então, cada dia é mais show. Do evento Tide Vance, que deu origem ao nome à sua equipe. Saudações, amigos, curto o programa Grito Marcial. Estou com o Valtair, que você já conhece o Valtair de outros vídeos. Ele é o professor da Tide Vance, que está promovendo um evento incrível aqui no norte da ilha. É um dos melhores eventos do norte da ilha. Se em breve vai ser um dos melhores de Florianópolis, quem sabe da grande Florianópolis, mais para frente de Santa Catarina. A proposta é começar a voltar aos eventos e cada vez melhorar, cada vez mais. Estamos retornando agora e hoje estamos aí tentando dar um grande show para todo mundo. Esperamos que dê tudo certo. Pela estrutura que você montou, Valtair, que, enfim, tá vendo que é um trabalhão. Logo quando eu consigo. Calma. Esse é ótimo, eu sabia. Então, Valtair, nós estamos num evento que você está promovendo em conjunto com a equipe Tide Vance, é o oitavo Tide Vance. Para quem não sabe, esse evento que deu origem ao nome da equipe Tide Vance. Tide Vance, esse é o oitavo evento. Primeiro evento que eu participo, nos outros eu só ia como... A gente vai conseguir, ó.